acho que nós somos até um pouco suspeitos para dizer isso, né? Para falar sobre isso, porque a gente é mais aquela galera da old school. Mas é verdade, é a grande verdade. Se você tem uma base forte, um início bem feito, lá na frente você vai fazer tudo bem feito. Você vai fazer a guarda de lapela, você vai fazer o birimbolo. Tanto que, como o Oswaldo falou, eu às vezes treino fazendo essas técnicas novas e faço uma boa, entendeu? Mas por quê? Porque eu tive uma base forte, eu tive uma iniciação muito bem feita. Você faz a coisa básica certinho, você vai criar um jogo, você vai se achar e aí você vai incluindo coisas novas. Vale a pena sim, porque eu acho que o jiu-jitsu é evolução, não é uma coisa que para ali. Tanto que hoje eu tô na preta, eu achei que quando eu chegasse na preta eu ia saber tudo, hein? Cada vez mais eu aprendo. Aprendo muitas das vezes com pessoas menos graduadas que eu. Bom, eu acho que o nervosismo antes da luta é normal. Vou dizer pra você que eu não fico nervoso antes de qualquer luta, é mentira. Porque mesmo jiu-jitsu ou MMA, eu sempre fico nervoso antes. E pra mim é até bom, que eu entro mais atento ao que eu vou fazer. Não a ponto de me atrapalhar, de me deixar muito tenso, de não soltar meu jogo durante a luta, mas a ponto de me deixar mais atento para a luta. Eu acho que às vezes é importante. Tem um amigo nosso, o Gustavo Dantas, que ele fala uma coisa que eu acho interessante. Às vezes a gente fica muito nervoso porque a gente foca muito nas qualidades dos nossos adversários. Ah, meu adversário pega muito braço, meu adversário derruba muito bem. E aí você começa a valorizar tanto as qualidades do adversário que você esquece as suas próprias qualidades. Se você ficar naquele momento ali de concentração na luta, pensando nas suas virtudes, nas suas qualidades, e não ficar pensando, potencializando as qualidades do adversário, tende a te deixar um pouco mais calmo. Isso eu acho que faz diferença. Das lutas do Léo, que eu me lembro assim, a luta que foi mais marcante, que a gente não acha em lugar nenhum, foi a luta do Léo com o Royler. Foi a primeira luta, o Léo pode explicar melhor, mas foi a primeira luta do Léo de faixa preta. E foi uma luta que até hoje toda a equipe Nova União lembra com muita tristeza o resultado dessa luta, porque na visão nossa lá, o Léo venceu aquela luta. Eu lutei, Léo. Essa luta minha e do Royler foi, com certeza, uma das mais importantes, porque foi minha estreia de preta, né? Mundial. E lutando com uma lenda, que é o Royler Gracie, um dos maiores e melhores competidores que a gente já teve. E pra mim foi uma honra fazer aquele clássico com ele, né? Travar aquela batalha ali, infelizmente não levei. Mas são coisas da história do jiu-jitsu que a gente tem que deixar para trás e evoluir cada vez mais. Então, acho que para mim foi uma honra ter lutado com ele, um grande prazer ter marcado meu nome na história do jiu-jitsu mundial através dessa luta e de várias outras que eu fiz também. O Léo é um cara que estuda, né? Estuda jiu-jitsu, estuda o jiu-jitsu atual, pratica, pergunta, está sempre treinando, se desenvolver no jiu-jitsu mais atual. E aí, o último nosso treino, ele começou fazendo jiu-jitsu de lapela, uma guardinha de lapela. E aí, quando ele enche o saco daquela guardinha de lapela, ele larga tudo, bota no gancho e te isola. Não tem jeito. Defender essa guardinha de gancho dele é complicado. Tem jeito, né? A gente tenta inovar, mas o que vale é o básico. O básico bem feito é melhor que qualquer coisa nova. Não tem jeito. Acho que o iniciante deve começar a treinar umas duas vezes na semana. Eu acho que é o suficiente para ele começar a entender um pouco. E até mesmo o corpo dele começar a se acostumar com o que ele está fazendo. Mas antes de mais nada, ele procurar uma academia de nome, com professores qualificados, que eu acho que isso é o mais importante. E a partir daí, começar essa paixão que é o jiu-jitsu. Aproveitando aqui a oportunidade, vou passar uma posição aqui que eu gosto muito de fazer quando eu tô tentando meter os ganchos nas costas aqui pro meu amigo aqui, Oswaldo Giurema. Então galera, vou ensinar essa posição aqui, eu estou com um gancho por dentro, entendeu? Tô tentando pegar as costas dele, ele tá travando lá, tá protegendo meu pescoço. Então às vezes eu tento puxar ele pra cá, ele tá com a base bem feita. Então eu vou trocar meu gancho, que tá por dentro aqui, vou lá pro pé dele, ó, lá pro outro lado. Eu vou jogar meu corpo todo pro outro lado, ó. O que vai acontecer? Ele vai vir junto, porque não tem a base do pé para esticar pro lado. Já vai cair nessa posição aqui. Chegando aqui, ó, já entra a mão, como se fosse com a tagatame, mas vou pro Ezequiel. Entro aqui, joelho para frente e aperto na posição.